E aí, gente, aqui é a Rede Volta e hoje eu vim contar pra vocês alguns dos meus hábitos de leitura, já que alguns de vocês são bastante curiosos com relação a isso. Então eu vim dividir aqui tudo com vocês sobre, né, de modo geral, assim, como que eu leio os livros. Eu resolvi separar esse vídeo em tópicos dentro do assunto hábitos de leitura pra ficar um pouquinho mais organizado, né? Tentei deixar um pouco mais organizado e também fazer com que vocês entendam de certa forma, eu acho que mais fácil. Vamos lá, então, começar com o primeiro tópico ali que eu separei, que é a minha rotina de leitura. Acho que eu já falei aqui no canal mais de uma vez, mas o meu horário de leitura fixo, assim, que eu estipulei pra mim de todos os dias ler nesse horário, é à noite antes de dormir. Durante a maior parte do ano, né? Na verdade, durante o ano inteiro, a minha rotina é muito corrida, porque eu faço um curso integral, eu tô o dia inteiro fora de casa. Aí depois que eu chego em casa, eu felizmente tô conseguindo manter uma rotina de exercícios físicos diários. Então, depois que eu já fiz tudo, né? Que eu voltei da faculdade, que eu fiz meu treino, que eu jantei, que eu tomei banho, aí é o horário que eu paro pra poder ler, que é lá pelo final do dia, assim, literalmente, sabe? Por volta das 9 horas, 9h30, às vezes 10 horas da noite, é a hora que eu vou parar pra ler um pouco, e daí eu leio o tanto que eu consegui, né? O quanto meu sono permitia. Existem vezes em que eu consigo ler mais, tem vezes que eu não consigo ler tanto assim, tem vezes que o livro me prende mais e eu fico mais tempo lendo, tem vezes que eu não tô conseguindo focar no livro, seja por causa da narrativa ou por causa do meu sono, e daí eu interrompo. Enfim, eu tento sempre respeitar o meu ritmo de leitura enquanto eu tô lendo, sabe? Pra também não ficar uma coisa forçada e ficar mais prazeroso. Então, meu horário fixo de leituras é esse, né? No final do dia, mais no antes de dormir, assim. E aí, além desse horário fixo, eu também leio nos meus intervalos de aula, no tempo que eu tô no ônibus indo pra faculdade, ou que eu tô no ponto do ônibus esperando. Enfim, né, eu tento pegar esses intervalos em que eu não vou estar fazendo nada pra poder me dedicar à leitura, né? Então eu tento sempre estar com um livro junto comigo, ou meu Kindle, pra estar fazendo nessa dinâmica aí de ler sempre que eu puder. Então, assim que eu estiver conseguindo, né, que eu não tiver nenhuma obrigação, eu tô tentando manter o hábito da leitura também fora de casa. Aí agora eu vou para um outro tópico, que é lugares que eu leio, né, onde que eu costumo ler. Eu, como, né, o meu horário fixo de leitura é antes de dormir, a minha cama é o lugar que eu mais passo tempo lendo, porque também eu acho até mais confortável, que eu posso ficar deitado, eu posso ficar sentado, eu posso ficar de bruços, eu posso, enfim, fazer várias, ler de várias formas, né, mas eu não tenho problemas com ler em outros lugares, sabe? Se eu tiver que ler numa cadeira, como eu já leio, tipo, em ponto de ônibus, em sala de espera de hospital, enfim, né? Eu não tenho problema de ler em outros lugares, mas onde eu mais leio é na cama, porque é justamente no horário ali em que eu estipulo pra fazer as minhas leituras diárias. Então, a cama é o lugar número um. Agora então a gente vai para um outro tópico que é mais relacionado à quantidade de livros, né? Houve um tempo da minha vida em que eu não conseguia ler mais que um livro ao mesmo tempo. Mas de uns tempos pra cá essa realidade aí veio sendo alterada e hoje em dia eu consigo ler bem mais que um livro ao mesmo tempo. Eu não tenho problemas com isso, então eu tô sempre intercalando ali duas leituras. E essas duas leituras, no mínimo, são divididas entre as minhas leituras de cabeceira e as minhas leituras de mochila. E isso tá diretamente relacionado com o tópico anterior que eu falei com vocês sobre meus horários de leitura, porque eu tenho meu horário fixo pra ler antes de dormir e eu também leio fora de casa, no ônibus, no intervalo da faculdade. Ou seja, o meu livro de cabeceira é o livro que eu uso pra ler antes de dormir e o meu livro de mochila é o livro que vai comigo pra cima e pra baixo, que eu leio na rua. Então tem essas duas leituras e é como eu consigo manter aí duas leituras ao mesmo tempo. Uma é pra dormir e a outra é pra ler fora de casa. Agora, com relação aos livros que eu escolho ler, eu tenho já essa prática mensal de montar uma espécie de TBR fixa, que seria tipo a lista de livros que, assim, eu pretendo com certeza ler naquele mês, sabe? Então já no começo do mês eu coloco, sei lá, uns dois, três livros que eu pretendo mesmo ler naquele mês, e daí quando eu termino de ler eles, ou conforme o mês for passando, eu vou adicionando livros novos, porque tem toda uma questão aí de como também eu escolho a minha próxima leitura, e isso é tema para um próximo vídeo que eu vou trazer aqui pra vocês, que é quais são as táticas, né, que eu uso pra escolher a minha próxima leitura e evitar que eu abandone livros, e evitar que eu demore muito lendo determinados livros. Então, vou deixar isso para um próximo vídeo, mas eu tenho então essa prática de todo início de mês já montar ali a listinha de livros que eu vou muito provavelmente ler naquele mês, depois ao longo do mês só ir acrescentando conforme o tempo for passando e a minha vontade de ler determinado gênero ou livro for, enfim, chegando ali durante o mês, né? Daí um outro hábito que eu tenho enquanto leitora é de manter as minhas leituras organizadas. E isso eu diria foi um hábito que eu adquiri ao longo do tempo depois que eu comecei a ter blogs. Então quando a gente tem, sei lá, essas postagens assim mais de leituras do mês, recebidos do mês, que são coisas que acontecem dentro de determinado tempo, pra mim funciona muito melhor
melhor quando eu organizo, né, o que acontece dentro daquele mês pra poder fazer essas postagens, também pra ter um controle sobre as minhas leituras ao longo do ano, sabe? É algo que eu fui adquirindo ao longo do tempo e que funciona muito bem pra mim, e hoje eu acho que eu não conseguiria, tipo, não fazer mais isso, sabe? Então virou um hábito, assim, uma coisa meio que instantânea. Então eu até desenvolvi um caderno de leituras, de organização de leituras pra esse ano, que eu vou deixar aqui no card pra você ir lá conferir. Eu tentei organizar e separar esse caderno todo de uma forma que tivesse de acordo com aquilo que eu uso pra me organizar ao longo do ano, sabe? Então eu tentei deixar tudo que é supérfluo de fora e botar realmente o que que eu tô usando, o que que eu usei no ano anterior e o que que eu senti falta pra incrementar nesse caderno durante esse ano. Então vocês podem ver com maior detalhes lá o videozinho de tour que eu vou deixar aqui no card pra você ir lá conferir. E além do caderno de leituras, eu também gosto muito das plataformas digitais pra fazer essa organização. Então eu uso o Scoob, Goodreads. Eu tô usando o Goodreads mais recentemente, porque eu sempre fui muito do Scoob, né? Eu sei que a plataforma não é perfeita, muita gente não gosta, mas é a plataforma que eu sempre usei desde o começo da minha vida de leitora, assim, né? Que surgiu o Scoob, eu comecei a utilizar essa plataforma já faz muito tempo, então virou meio que um hábito eu também organizar na plataforma digital do Scoob, e eu gosto bastante tanto do Scoob quanto do Goodreads. Eu também uso esses dois, então, pra poder me organizar. Agora vamos falar sobre marcações nos livros, né? Recentemente, né, eu desenvolvi esse hábito também de fazer marcações nos livros, não só com flags, que são essas flagzinhas, né, tipo uns post-its que a gente usa nos livros pra poder marcar. Eu também passei agora a fazer marcações com lápis, com marca-texto mesmo, sem dó, quando são livros que eu sei que eu não vou passar adiante. São livros que eu sei que eu não vou dar pra outras pessoas, que eu não vou trocar, que eu não vou mandar pra sorteio, que eu não vou trocar em sebo, enfim, são livros que vão ser meus e que muito provavelmente eu vou fazer consultas futuras. Então eu tô fazendo super isso, por exemplo, ai, tá ali atrás, mas enfim, eu tô fazendo super isso no livro do Leonardo da Vinci, tô arriscando ele de cabo a rabo, colando post-it, marcando com um lápis, escrevendo nas laterais, enfim, eu tô realmente fazendo tudo que eu tenho direito com esse livro, porque é um livro que eu sei que vai ser meu pra sempre, sabe? Eu não vou dar pra ninguém, e tudo que eu tô lendo, absorvendo daquilo e anotando nesse livro, eu vou fazer consultas futuras, muito provavelmente. Então, assim, pra mim tá sendo muito incrível, porque é uma forma de fixar na minha cabeça tudo aquilo que eu tô lendo, sabe? Porque esse é um tipo de livro que não é um livro só que eu tô simplesmente lendo, mas eu tô absorvendo coisas desse livro, então eu quero absorver ao máximo. E pra mim, desde sempre, desde a época do vestibular, sempre absorvi melhor as coisas escrevendo, sabe? Lendo e escrevendo com as minhas palavras, então tá dando super certo. Daí, com relação aos materiais que eu tô usando pra fazer essas marcações, essas anotações, enfim, eu uso muito lápis, eu sou uma apaixonada por lápis, tem muitas lapiseiras por causa da faculdade, né, porque a gente usa muito, porém eu tenho, sabe, esse apego mais emocional ao lápis, então eu uso muitos lápis, uso muito marcador de texto também, então tô sempre lá com o marcadorzinho no caderno, do lado do livro, assim, pra poder fazer as marcações, e também uso muito daquelas flagzinhas que eu mostrei pra vocês anteriormente, né, que eu tô sempre colando nos livros, e recentemente eu adquiri o hábito de usar cores diferentes pra diferentes tipos de marcações, né, que é ali o famoso color code. Se você não conhece color code, me deixa aqui nos comentários se você quiser que eu faça um vídeo sobre, o que eu tento fazer um vídeo explicando pra vocês sobre o que é isso, mas é basicamente um código de cores. E por fim, comidas e bebidas enquanto fazemos leituras, né? Eu sou muito, sei lá, eu não tenho muito frescura com relação a comer ou não comer, porque tem gente que não gosta de comer em cima do livro porque cai sujeira. Só que eu não tenho problema com isso, eu só realmente não gosto de comer enquanto eu tô lendo, porque eu meio que me distraio, sabe? Não sei, eu acho que quando eu tô comendo, a minha atenção tem que estar pra minha comida, e quando eu tô lendo, a minha atenção tem que estar pra minha leitura. Então são duas coisas que eu prefiro manter separadas. Porém, eu tô sempre tomando alguma coisa. Muito provavelmente vocês vão me ver fazendo uma leitura com uma caneca de café ou uma caneca de latte, macchiato, esses cafés que são mais com leite, sabe? Café que vem com canela, enfim, né? Esses tipos diferentes de café, essas variações de café. Muito raramente eu tomo chá, apesar de eu gostar de chá também, e de vez em quando, principalmente no frio, fazer leituras tomando chá, porém não é, assim, a minha preferência, sabe? Eu acho que a minha preferência, no geral, assim, é o café mesmo. E ainda menos frequente que o chá tem achocolatado, coisas que vão leite, sabe? Eu não tomo leite de modo geral, assim, é muito, muito raro tomar alguma coisa com leite. Mas no frio, quando eu tô querendo tomar alguma coisa mais adocicada e mais encorpada, pode ser que eu faça também ali um achocolatado e tome um achocolatado. Ou
um cafezinho com um pouquinho de leite e uns pedacinhos de chocolate amargo dentro, sabe? Fica bom também. Nossa. Faço algumas variações, então, de café com leite. Achocolatado também, por mais que seja raro isso acontecer, mas também faço de vez em quando. Mas são normalmente bebidas, vocês perceberam, bebidas quentes, né? Ou seja, eu prefiro mil vezes ler no frio. Gente, no frio você fica ali todo aconchegado no seu cantinho de leitura, com a sua coberta, com a sua canequinha quente. Pra mim, assim, a experiência de imersão na leitura é muito mais profunda quando eu tô, sabe, num tempo frio, num clima frio do ano. Prefiro mil vezes. No calor, assim, eu tô muito distraída com o fato de que eu estou suando e passando calor pra ficar realmente focada na minha leitura, entende? Bom, então era isso, gente. Esses são os meus hábitos de leitura. Eu acho que eu consegui pensar em tudo. Se teve algum tópico que eu não pensei ou que passou despercebido, comenta aqui embaixo que eu respondo nos comentários. E se você tem sugestão de vídeos novos também, comenta aqui embaixo o que você quer ver aqui pelo canal, porque eu tô sempre dando um jeito, né, de fazer as coisas funcionarem pra nós aqui, tanto pra mim quanto pra vocês. Se você gostou do vídeo, deixa o joinha que ajuda muito na divulgação do canal. E se você é novo, aproveita pra já se inscrever no botãozinho aqui embaixo e ficar por dentro das próximas novidades, porque tem sempre vídeo novo saindo por aqui. Então é isso, eu vou ficando por aqui, a gente se vê no próximo vídeo. Um beijão e até lá. Tchau, tchau.